Jogo e primeiro set de 6-4, 6 games of four. Iguais, Deus. Jogo e segundo set, Carlos. Vence por 6-3, 6 games to break. Um set igual, 1 set. Thank you.
jogo 7 contra o Kraus. Vence 2, 7 a 1, 4, 6, 6, 3, 6, 4. 4, 6, 6, 3, 6, 3.